E aí galera, beleza? Aqui quem fala, pega o entendimento, começar o vídeo, se inscreve no canal, te ensino e compartilho pra todo mundo, galera. E bom, eu vou estar trazendo aí, mostrando um pouquinho do Campeonato Paulista, galera, que não fiz o Carioca ano passado. Mostrando um pouquinho do Campeonato Carioca, mostrando um pouquinho de alguns times. E bom, eu vou estar trazendo a mesma coisa pra vocês, tá dando uma conferida nas faces aí, bonita, e vocês gostaram ano passado bastante que eu tava trazendo aí. Acho que uns 16 vídeos, né? Porque é 16 equipes. E bom, galera, eu vou estar trazendo aí pra vocês. Esses times vão ser. Eles estão na Liga Play, esses times. Eu tenho que editar ainda o nome da liga. E bom, esses times vão ser bom para Rumo. Não, é Liga Master. Estou editando na versão light. E esses times vão ser bom para. Ainda tava falando, na Liga Master. Porque. Se você tiver num time da hora e que você está precisando de reforços tops, na Liga Paulista vai ter e no Carioca também, que estou terminando. Beleza, galera? E bom, o Ituano também, várias revelações vai ter. Vocês vão poder usar nos seus modos carreira. E bom, vou ficando por aqui. Se inscreva no canal, que eu falei, ative o sininho e compartilhe pra geral. Então vamos lá com o vídeo, mostrando um pouquinho da Água Santa. Vamos lá, vou colocar o hino aí e curtam as faces.